acusação política ou acusação técnica. Agora, já não importa mais se era briga política, se era revanche, se era nada. Sérgio Moro foi considerado inocente da acusação no julgamento do Tribunal Superior Eleitoral. E a gente quer te contar como, agora, neste momento, tudo isso está repercutindo nesta manhã de quarta-feira. A Débora Bergamasco traz a novidade em que tem gente da base aliadíssima de Bolsonaro comemorando o resultado e recebendo uns olhares tortos, hein? Do tipo assim, como assim você está comemorando? Não era para ter publicamente esse tipo de postura, mas é isso que está acontecendo. Isso diz muito, minha gente, sobre o astral da acusação, porque parte do PL dizia, isso é papo do PL do Paraná. A gente não tem de apoiar nada na instância federal. Só que essa gente foi voto vencida, por quem queria ver o circo pegar fogo para o ministro que saiu do governo Bolsonaro, argumentando, por exemplo, que chegou e está no ar. A gente vai te contar primeiro como é que foi o resultado do julgamento, porque foi tarde ontem à noite, pelo menos para quem acorda cedo, né? Se você é que nem o astral da galera do live, você dormiu lá para 9, 10 da noite e eventualmente não viu o resultado. Foi rejeitado, portanto, pelo TSE. Zen Sonzeira aqui no Live CNN para você, nesta quarta-feira, dia 22 de maio de 2024. Voltamos às 11 horas 5 minutos para te contar que a deputada...